Yeah.
conga, boa conga. Bora! Bora, Messi Chita! Ah, bora, pezão, seu porra! Você viu o jogo que eu fiz com você domingo? Botei gente, bora você! Bora! Ô, vambora, infantário! Vambora! Que horas? Quem conhece vai crescer. Que horas? Você, que horas? Como é que você vai cantar? Não fale dessa mulher perto de mim. Essa música vai ser, ó. Vai ser. É só que horas? Que horas? Só, vai ser o que vai pegar. 16 horas. Vai pegar. Tem aquela boemia, aqui me tem de regresso. E suplico. Essa daí. É São Gonçalo. É só Celeste. E eu vou estar lá. É domingo agora aqui, pessoal. Domingo vai ter violão de sete cordas. Vai ter pandeiro mesmo, daquele pandeiro que samba mesmo, que é põe o nome. Já viu aqui? Vamos aquele lançar seu gado. Vamos aquele, vamos aquele. Na porteira do curral. Vamos aquele, vamos aquele. Vamos aquele lançar seu gado. Vamos aquele, vamos aquele. Na porteira do curral. Vamos aquele, vamos aquele. Vamos aquele lançar seu gado. Vamos aquele, vamos aquele. Na porteira do curral. Vamos aquele lançar seu gado. Vamos aquele, vamos aquele.
Eita, mestre. Thank you.
Recado importante, ó, em outubro, dia 7, a Gil vai fazer um caruru lá na Tiradentes, na casa dela. Não é, querido? Tá certo? Diga aí. Vai ter. Vai ter. Tamo de roda, capoeira, bumba meu boi, jogue a porra toda. Vai durar. E vamos tacar fogo no parquinho. É, é. É hoje. Bora. É 7 de setembro? Outubro. Outubro. Ah, outubro. Que dia? Depois do dia. Não, que dia? Outubro, porque eu tenho tanta viagem. Mas tem hora. Começa, vamos jogar na casa hoje. Prestando na joga. Vamos jogar, Gabi. Já vamos jogar com o Gabi. Vou jogar mais gente, vou dar uma pausa. Meu bem nasceu com a
enxerga mais de quem tem visão. Você vê? Nem sempre enxergar é ver, né, mano? Vê que a capoeira. Um homem sem visão. Sem visão, tem um moleque novo aí que está cansado. Cansado de quê? Aí, o homem é cego, não tem visão e joga melhor do que quem tem visão, pessoal. Olha o exemplo da capoeira. Tá vendo? A capoeira, por isso que eu digo, não pode parar. Joga cego, joga deficiente. Qualquer um pode entrar na capoeira. Pesão não tá com nada. Integrada, Samba da Promessa, Família Fio, tá na Caixa de Cultura da Brasilândia, quem quiser é só chegar, beleza? No sábado, durante o dia, vai estar rolando oficina, né? Aqui não tem nada pra você. Vai estar rolando oficina de capoeira lá na academia do Arthur e lá em casa. No Arthur vai estar a galera, na minha casa vai estar outra, então o dia inteiro vai estar rolando capoeira. 6 horas da tarde, quando acabar no Arthur, a galera vai toda lá pra casa, vai estar rolando a capoeira, o samba de roda a noite inteira. Pra quem for pra minha casa, tem café, almoço e janta na faixa. E pra quem bebe, tem um litro lá esperando a galera. Agora eu vou fazer. Espera aí. Já tô botando aqui, ó. Pra quem quiser me ajudar aí, galera, pra nós fazer a festa aí, esse café almoço e janta aí é de graça pra galera, mas quem quiser ajudar, tá rolando uma rifa aí, valendo um birimbau médio. Hoje eu não trouxe o birimbau. É bom. Hoje eu não trouxe o birimbau, mas semana passada o birimbau tava aí, a galera testou, aprovou aí. Quem quiser, tá rolando a rifa aí, R$10. Vou ficar numa safra, mas só falo tentar de novo.
A Casa Mestre Ananias, ela vai muito além das rodas de capoeira, das festas na comunidade que todo mundo já conhece. A casa, ela é um projeto social. Nós já atendemos aqui no bairro 567 famílias dentro do projeto, que trabalha com criança, com adolescente, com terceira idade. Então a gente quer abrir esse canal através do QR Code para quem quiser participar disso e fazer a sua doação. A casa vive de projetos e ela vive de contribuições individuais. Então quem quiser participar do legado do Mestre Ananias, essa continuidade, está aí a oportunidade. Obrigado.